é uma verdadeira confusão. Nós estamos bem no cruzamento da Avenida Bela Vista, que liga a BR-153 ao Parque Flamboyant. Fica bem na divisa de Goiânia com a Aparecida de Goiânia. Aqui nesse cruzamento com a Avenida Angélica, que vem acontecendo muitos acidentes. Olha a confusão aqui, o carro preto, o motorista vai tentar subir, tem veículos indo e vindo nos dois sentidos. Olha aí, ó. É nesse momento que acontecem as batidas. Aqui no chão a gente pode ver as marcas, né, de faróis, de pedaços de carros envolvidos nos acidentes. A Poliana, que está com a gente aqui, ela mora aqui nesse condomínio que fica bem em frente a esse cruzamento. Inclusive ela mandou essas fotos pra gente que mostram batidas aqui nesse local. Poliana, você mora há pouco tempo aqui, mas já presenciou, já viu muitos acidentes aqui nesse cruzamento? Muitos acidentes. Tem de manhã, tem no horário do almoço, tem à tarde. Chega a acontecer até 3 acidentes num dia aqui. Já teve inclusive mortes aqui, né? Já teve mortes, as pessoas machucam todos os dias. Olha a confusão pra você ver. Tem carros parados em todos os sentidos aqui, motorista tentando passar. Olha aí. Isso, é uma verdadeira confusão. Olha aí, ó. Quase, nossa, quase flagrou ali uma batida. Olha o que aconteceu aí, ó. Quase que o Kleber Magrão flagra uma batida. É assim o dia inteiro, Poliana? É assim o dia inteiro. Aí a gente que tá aqui no condomínio, a gente escuta só a freada, a batida. E todos os dias. Aí a gente olha aqui fora, já tem uma batida, tem uma moto caída, tem uma pessoa machucada. Eu vi que o senhor ficou meio confuso naquele cruzamento ali. Eu moro aqui. Já viu muito acidente aqui? Só essa semana foi 2. Isso porque ninguém... 3. 3 essa semana? Essa semana. Ninguém sabe de que é a preferência aqui. Bagunçado aqui. Agora, o ideal aqui na opinião do senhor seria fazer o quê? Sinalizar, né? Sinalização, sinal, né? Esse vídeo mostra um ciclista sendo atropelado. Ele segue nessa direção, faz uma espécie de um retorno quando é atingido pelo caminhão caçamba. Esses pedaços de carro que a gente vê no chão, pra todo lado, isso aqui é resultado de batida? De batida. Ontem mesmo teve um acidente aqui. Próximo ao meio-dia já teve uma batida, machucou uma senhora, um carro, um caminhão, e essa senhora foi machucada também. Então, o que precisa aqui é criar uma sinalização pra resolver o problema, né? Isso, colocar um semáforo, pra as pessoas poderem respeitar, né, e parar aqui nesse retorno. Agora, o que a gente vê é que desse lado aqui, ó, o lado de Goiânia, tem até uma faixa, mas como ela está um pouco afastada, os motoristas acabam colocando o carro além da faixa para ver se pode ou não entrar na Avenida Bela Vista. É nessa hora que acontecem as batidas. Também, também, né? Eles entram e embicam o carro aqui na avenida e como vem de lá com muita velocidade, às vezes pega o carro que está de cá. Olha mais uma vez o tumulto. Kleber vai mostrar para a gente, olha aí, ó, são veículos, motorista... Ai, quase... Olha, todo momento a gente vê isso aqui, ó. Olha o risco. Toda hora. É o tempo inteiro, assim. Precisa melhorar a sinalização aqui. Demais mesmo, porque direto tem acidente. Inclusive, agora que você tá fazendo a reportagem aqui, vê um carro em alta velocidade ali. E a gente vê isso aqui o tempo todo, né? Direto, direto mesmo. Vários veículos descendo aqui a Avenida Angélica, quando eles vão entrar aqui na Bela Vista, é quando acontecem as batidas, né? Exatamente. É onde acontece, porque ali não tem, não tem como o motorista ver, visualizar quem vem de lá. Eles ultrapassam a faixa. Olha aí, ó. Olha a confusão que vira, né? Os carros param aqui no meio. É, aí vira essa confusão aí. Tempo de um vir de lá, arrebentar o outro aqui. Olha o risco aí, ó. Demais, viu, Eloares? E a situação se agrava porque construíram o Hospital do Servidor bem perto daqui, onde certamente o volume de veículos vai aumentar, e também construíram a W5, que é uma avenida que vem lá do Santa Luzia e sai aqui na Avenida Bela Vista, o que aumenta o volume de carros circulando aqui. Demais. Esse hospital aqui, ó, eles tinham que ter providenciado um semáforo, alguma coisa aqui, porque o fluxo tá demais. Quando a gente tá dirigindo aquele poste ali, ó, geralmente ele tampa a visão. Então, se você não chegar bem pra frente, você não vê quem vem. Aí é onde ocorre a maioria dos acidentes. E como a gente tá bem na divisa aqui de Goiânia com a Aparecida, é uma medida que tem que ser tomada pelas duas prefeituras, né? Justamente. Aqui, às vezes, até uma rotatória resolve o nosso problema.
Mas medida nenhuma é feita, não tem sinal, não tem rotatório, não tem nada. Agora, pé correndo a Bela Vista, eu não vi placas, né? Parece que nem placas de velocidade não tem aqui, né? Tem. Não tem nada. Nem placas, nem um pardal para tentar diminuir a velocidade. E isso vai se agravando até no final dela lá embaixo. Desse jeito, toda a via. Sexta-feira passada teve 2 acidentes aqui. Um 7 da manhã e um 11. E já teve, inclusive, mortes aqui. Teve. Já teve. Já teve acidente com vítimas aqui. Para você ter uma ideia da dificuldade que o motorista enfrenta aqui, nós vamos descer aqui a Avenida Angélica, ali na frente está a Bela Vista. Imagine só, o motorista está descendo aqui e nós vamos tentar entrar à esquerda, né, na direção no sentido Parque Flamboyant. Olha aqui, ó, tem um sinal de pare, tem a faixa exatamente aqui. Para, por gentileza, aqui, aí, nesse ponto. Aqui deveria ser o ponto de parada correto, né? Segundo a sinalização. Só que olhando aqui para a esquerda, Kleber, olha aí, ó, tem esse muro, a gente não vê nada, não tem a visão dos carros que estão vindo no sentido Parque Flamboyant, BR-153. Então, vamos descer um pouquinho mais, aí só um pouquinho, olha aí, ó. É nesse momento aqui, quando o motorista avança, aí, quando o motorista avança um pouco mais para ter a visão da Avenida Bela Vista, quando acontecem as batidas. Olha aqui, ó, nesse ponto, os carros estão vindo aqui no sentido BR-153. Nós vamos tentar descer, aqui, cruzar aqui, agora olha, aí, ó, olha aí, ó, esse motorista fazendo o contorno para subir a Avenida Angélica. E olha aqui, nós estamos no meio de uma confusão agora, Kleber. Os carros contornando a gente aqui para subir a Avenida Angélica. A gente tentando entrar na outra pista da Avenida Bela Vista. O carro do lado aqui já tira a nossa visão também. Ah, olha aí, ó. Nós ficamos presos aqui no meio dessa confusão. Olha aí, ó. Olha a confusão que a gente ficou. Agora tem que tomar cuidado com os carros que vêm no sentido BR-153, Parque Flamboyant. Olha aí, ó, a dificuldade. E olha que agora, 10h15 da manhã, quando a gente tá gravando aqui, não tem tanto movimento quanto a gente enfrenta e os moradores enfrentam aqui no início da manhã. Vamos fazer o caminho inverso aqui, voltando pela Avenida Bela Vista no sentido BR-153. É um sentido em que os carros e motos passam em alta velocidade, não tem placa de sinalização, não tem placa indicando a velocidade. Olha o cruzamento lá, olha a bagunça. Então, repetindo, mais uma vez, o que os moradores e comerciantes dessa região estão cobrando é uma ação imediata das prefeituras de Goiânia e Aparecida, já que desse lado que eu estou, nós estamos do lado de Goiânia. A partir desse canteiro central para lá, já é Aparecida de Goiânia. Então, as medidas aqui devem ser tomadas em conjunto pelas duas prefeituras para acabar com cenas como essas, de muitos acidentes e confusão aqui no cruzamento da Avenida Bela Vista com a Avenida Angélica.